Entre aplausos e cantos, cerca de 10 mil fiéis, entre eles vítimas do conflito armado colombiano, se reuniram na quarta-feira em Marinilha, a 50 quilômetros de Medellín. A multidão honrou um livro que contém uma gota de sangue do Papa João Paulo II. O sumo pontífice polonês morreu em 2005 e foi canonizado em 2014. É a segunda vez em 3 anos que a relíquia visita a Colômbia. O objetivo é levar uma mensagem de paz e conforto às pessoas que sofreram diferentes tipos de violência. Em apoio à reconciliação na Colômbia, o Vaticano anunciou este ano que o Papa Francisco vai fazer uma parada no país. O Santo Padre se prepara para uma viagem pela América Latina em julho.